expansão da usina Linth-Limmern. Durante 9 anos, de 2009 a 2018, esteve em curso o maior projeto da história da Suíça sobre o uso de recursos hídricos. Diante de inúmeros desafios, os especialistas se propuseram a aumentar a capacidade da usina Linth-Limmern de 480 megawatts para 1.480 megawatts. O coração do projeto é uma nova usina hidrelétrica reversível subterrânea. Hoje, para gerar eletricidade, bombeia água do reservatório Limmerboden, localizado a uma altitude de 1.860 metros acima do nível do mar, e a envia para o lago Mutt, localizado a outros 600 metros acima do nível do mar. A operação é realizada em condições extremas. Devido à diferença de altitude, os tubos são inclinados em um ângulo de 45 graus. Consequentemente, as condições de construção foram ainda mais extremas. Para começar, todo o equipamento especial teve que ser içado para as montanhas com a ajuda de guindastes especiais. Para chegar ao local onde a nova usina elétrica iria ser construída, primeiramente teve que ser escavado um túnel de 4 quilômetros de comprimento bem no meio da montanha. E para que os equipamentos pudessem passar por ele, o túnel foi construído com 8 metros de diâmetro. A própria usina, instalada bem no meio da montanha, tinha 150 metros de comprimento e 50 metros de altura. Para sua instalação, foi necessário combinar a perfuração mecânica com o jateamento. Para manter um ritmo acelerado de trabalho, os especialistas tiveram que transportar ativamente a rocha gerada. A esteira transportadora recebia sem parar 500 toneladas de material por hora. Para concretar da usina, foram utilizados 80 mil metros cúbicos de concreto, o suficiente para construir 700 residências. À medida que a quantidade de eletricidade produzida aumentava, uma nova linha de transmissão elétrica de 380 quilômetros também era construída para transportá-la. E esse foi outro desafio. 53 novos suportes foram instalados no alto das montanhas, alguns com 89 metros de altura. Túnel Eppenburg. Por muitos anos, a ferrovia entre as cidades suíças de Aarau e Olten foi uma das rotas mais transitadas do país. Cerca de 550 trens circulavam por lá diariamente. Com o objetivo de reduzir a carga da estrada e aumentar a capacidade do percurso, iniciaram em 2014 as obras de construção do túnel Eppenburg. Foi decidido colocar o túnel no subsolo. Para isso, foi entregue ao local da obra um complexo multifuncional de perfuradoras de túneis, cuja empreiteira foi a empresa suíça Marti Gruppe. Trata-se de uma máquina enorme com 12,75 metros de diâmetro, 115 metros de comprimento e 2.400 toneladas. O complexo foi projetado pela empresa alemã Hörnnet. O equipamento foi responsável por um trecho de 2,6 quilômetros do túnel. A principal dificuldade era que precisavam trabalhar com diferentes materiais, enquanto os complexos costumam ser projetados para um determinado tipo de superfície. Essa máquina, no entanto, lidou primeiro com 1.800 metros de rocha dura e depois com 760 metros de pedra. Este método de assentamento mecânico foi escolhido em vez do método explosivo tradicional por uma série de razões. Acabou sendo mais econômico e ecologicamente correto. A construção do túnel Eppenburg foi recentemente concluída e aberta ao tráfego no dia 12 de outubro do ano passado. Seu comprimento total foi de 3.114 quilômetros. Viaduto
aquáticos. A instalação de sistemas de tubos subaquáticos em grandes profundidades está se tornando cada vez mais comum a cada dia, surgindo novas formas de sua implementação. Agora está sendo mostrado, por exemplo, o método de imersão livre. Foi assim que, em 2017, a uma profundidade de 31 metros, foi instalado no Mar Cáspio o gasoduto subaquático da plataforma offshore fixa LAME. O processo de construção começa, curiosamente, em terra, onde os trabalhadores fazem a instalação inicial do gasoduto, ou seja, soldam longo tubo a partir de inúmeros canos curtos. Em seguida, os pontões de descarregamento são instalados no tubo finalizado. Eles são cheios de ar no seu interior, que ajudarão a manter a estrutura pesada flutuando. A próxima etapa é a descida do tubo na água. Em seguida, entra em ação uma embarcação flutuante que reboca a estrutura até o local de assentamento. Quando a tubulação está na posição planejada, os mecanismos de travas nos pontões são ativados remotamente. Um a um, eles se desprendem do tubo, permitindo que se afunde. Depois, a embarcação leva os pontões para reutilização em outro projeto. De forma semelhante, através da água, são puxados os dutos de polpa. Tratam-se de canos que são amplamente usados para recuperação de areia, limpeza de água, drenagem e bombeamento de meios através de corpos d'água. Eles também são coletados em terra e depois rebocados para o local planejado. Só que neste caso, em vez de pontões, são utilizados flutuadores especiais cheios de ar. Durante toda a vida útil, eles não são removidos do tubo, pois sua função é manter o duto de polpa na superfície. Expansão do Canal do Panamá. Por fim, iremos para a América Central, onde o projeto de expansão do Canal do Panamá foi concluído em 2016. A obra, que está em andamento desde 2007, agrega uma nova via, dobrando a capacidade do canal. Além disso, a largura e a profundidade das eclusas foram aumentadas para permitir que navios maiores passem pelo canal. A expansão do Canal do Panamá pode ser classificada com segurança entre os projetos de construção mais ambiciosos deste milênio. Dois novos conjuntos de eclusas foram construídos especificamente para ele, um para cada lado do Atlântico e do Pacífico. Existem três seções em cada lado da eclusa, cada um com 427 metros de comprimento, o equivalente a cerca de quatro campos de futebol. Em largura, cada um se estende por 55 metros, ou seja, cerca de três campos de basquete. A profundidade é de 18 metros, aproximadamente a mesma altura que um edifício de seis andares. Para conseguir algo assim, foi necessário despejar 4,5 milhões de metros cúbicos de concreto, cujo volume é igual a duas pirâmides egípcias. A estrutura foi reforçada com 220 mil toneladas de armadura de aço, a mesma quantidade necessária para a construção de 22 Torres Eiffel. O peso das 16 comportas que foram instaladas no território do canal é de 50 mil toneladas. Para comparação, 118 aeronaves Airbus A380 têm esse peso. Um total de 62 milhões de metros cúbicos de solo foram escavados e utilizados até 30 milhões de quilos de explosivos. De acordo com os representantes do projeto, mais de 10 mil trabalhadores de 40 nacionalidades diferentes trabalham na unidade há 9 anos. Ei, pare de ser preguiçoso, é hora de recarregar seu cérebro. Bem-vindo ao canal Brain Time, acontecimentos incríveis do passado, presente e até mesmo do futuro, revoltas da natureza e animais incríveis, fatos chocantes e mistérios não resolvidos. Aqui você encontrará tudo isso e muito mais. Inscreva-se, você não vai se arrepender.